gente, tô aqui com o meu compadre Nunu da Mangueira, né, meu compadre? Isso aí, Paulinho. E a gente vai anunciar pra vocês o nosso pagode, o nosso esquenta do Samba 1, nosso samba, o Samba 1 aí pra Marrom, esse enredo maravilhoso da Mangueira. Carnaval 2024. A Voz Negra do Amanhã. Voz Negra do Amanhã. E a gente conseguiu dois parceirinhos pra gente poder escrever o nosso samba, dois parceiros que compuseram com a gente esse samba. Então, Jorge Fernandes e o Wilson Paulino, e a gente quer anunciar para vocês o nosso pagode de esquenta aqui no bar Maré Maridoso. Maridoso aqui na Mangueira, e a gente vai mostrar para vocês como é que chega lá, galera. Vamos lá, Nunu? Vamos lá, saindo daqui da quadra da Mangueira, segue em frente, destino sentido ao buraco quente. Valeu! Tá entendendo? Aí eu vou te mostrar onde fica o bar Maridoso. É isso aí, vamos lá, galera. Vai lá, Nunu. Então, chegando aqui no bar, vocês vão ser recebidos pelo seu Kelly e pelo irmão dele, Ronaldo. Sim. Onde a gente vai fazer o nosso esquenta do nosso samba. Samba 1. Então, vocês serão muito bem recebidos, né? A gente tá aqui dando uma força no Samba 1, junto com o Nunu, Paulista, entendeu? A casa vai estar aberta para vocês, tá? O ambiente é acolhedor, tá? Vocês vão ficar à vontade, vão se sentir na própria casa. Por favor, podem chegar. Aprendi a sapatear lá em Mangueira, que o samba tem seu lugar. Foi lá no morro, um luar e um barracão. Lá eu gostei de alguém que me tratou bem. Eu dei meu coração. Lá eu gostei de alguém que me tratou bem. Eu dei meu coração. Oi, gente amiga. Meu nome é Paulista, pra quem me conhece. E eu tô aqui com o meu parceiro Nunu da Mangueira, né? Esse ano a gente tá com o Samba 1 lá na Mangueira, um enredo especial. A rainha do samba aí é Marrom. A voz negra do samba. A voz negra do amanhã. E a gente com esse enredo maravilhoso, a gente não podia deixar de não participar. Meu compadre que é Mangueira da Manhã. Que ano foi o disco, Nunu? Foi em 87. E ele tinha quantos anos? Tinha 14 anos de idade. 14 anos de idade, já era Mangueira da Manhã. Tem quantos anos de Mangueira? Ah, 38 anos. 38 anos. De bateria. De bateria, e de Mangueira? Ah, eu tenho 50 anos de idade. 50 anos de idade. Morando aqui no mundo. 50 anos, morando muita festinha. Você fez muita festinha, né, Nunu? Muita festa. É isso aí. Quem não conhece o Nunu na Mangueira? E a gente tá no bar
Qual o nome do bar? Bar Maridoso. Maridoso aqui. Bar muito aconchegante, bem familiar. Você se sente em casa. Vai se sentir em casa, vai fazer o nosso esquenta, vai nos ajudar no samba e vai curtir um pagode de primeira, né, meu compadre? Um petisco aqui maravilhoso que tem aqui. Ih, eu já tô sentindo aqui, daí depois a gente vai daquele torresminho ali, ó. Então, se você está convidado a curtir nosso pagode, todo sábado, vai ser todo sábado, a partir das 18 horas, e quando a gente tiver com o samba, quanto samba durar esse samba da Mangueira aí, né, meu compadre? Estamos durando aqui. E a gente está com fé aí que você vai nos ajudar e a gente vai chegar lá, né, meu compadre? Então, ó, para o nosso pagode, o que não vai poder faltar? Não vai poder faltar de forma alguma Alcione. Isso aí, não tem como não faltar Alcione no nosso pagode, que é a rainha da festa, né, meu compadre? Então vamos lá. Uma palhinha. A curta no mundo é pequeno, vivendo morrendo de amor. Ai, gosto do veneno. Se a vida é curta e o mundo é pequeno, vou vivendo morrendo de amor. Ai, gosto do veneno. Rapaziada, pra você que vai curtir o nosso pagode aí, a saída do morro tem duas. Tem duas saídas, né? Aquela que a gente subiu. Aquela que a gente subiu, veio pro pagode. E a descida, vamos mostrar a descida. Tanto faz do lado direito, o lado esquerdo vai levar na quadra da Mangueira. É isso aí. Então vamos direto pra quadra da Mangueira na segunda saída. Saída pela direita, Leão da Montanha. Caminho leva você aqui à quadra da Mangueira, tanto direito como esquerdo.